vai deixar concreto ali e vai fazer duas faixas de rolamento aqui, pessoal. É só quando tiver pronto para nós conseguir adivinhar o que que vai, que jeito que vai ficar isso, porque ela tá a altura que tá aí, pessoal, da faixa da esquerda lá. É que eu passei de noite aqui quando eu vim de lá para cá, eu não filmei aí. Mas eu vou passar outra hora, vou passar de dia, eu vou filmar para vocês verem a altura que tá. Aí dá para ter a base para vocês verem o que que eu tô falando, pessoal. Eles vai construir duas faixas de rolamento aqui para automóvel e vai deixar ali para quem sai de dentro da. Quem sai de dentro do Recife ali, ou da 101, que vem sentido ao contrário e vai transitar aí até chegar lá na frente. E aqui eles liberam para quem tá vindo, igual nós estamos indo aqui. Fazer duas. Ou será que eles vão fazer isso? Porque não dá para entender não, pessoal. Tá vendo aí, ó, do lado direito, do lado esquerdo ali, ó, a altura da coisa aqui, da base, é o que vai virar o de concreto. A galera tá aí, pessoal, não desistiu de frente, de sair de frente do QG não, aqui no Recife. Ó, pessoal, vem no meio da terra, ó. Agora eles vão vir com a mureta de concreto e aqui vira asfalto baixo, pessoal. Tá vendo, ó, ali, ó, do lado esquerdo, onde eles interditou ali, ó lá, que ali era a pista que nós andava. Fez esse esquema aqui, ó, desviando, na verdade, o trânsito aqui. Agora vamos ver o que que vai virar. Agora aumentou ali, tá vendo o concreto feito aí, parou aí também, pessoal, fizeram esse pedaço aí. Ó, o que eu falei pra vocês, pessoal, que a pressa é só imprudência, ó, tá vendo? Ele tá, ainda tá estrovando eu ainda, tá vendo, ó? O que tava no acostamento, ó. Tá vendo, ó? O que tava no acostamento, ó. Tá vendo, pessoal, com a pressa é só imprudência, só faz cagada, nada mais do que isso, porque andar eles não andam, eles fazem isso aí, essas narguia aí, estrova o trânsito, piora o trânsito e não vai para lugar nenhum. E tá no celular ainda, tá vendo? Então é só pra fazer merda, pessoal. Só faz cagada.